Olá, eu sou Gislaine Loube e eu quero falar coisas de Deus com você. Hoje eu estava refletindo sobre um versículo bíblico muito conhecido, muito citado, mas às vezes um pouco mal interpretado. Amar o próximo como a ti mesmo. Quando Cristo fala essa frase, antes de amar o próximo, ele fala, faz uma comparação com o amor que você sente por você mesmo. Você sabia que só é possível você dar daquilo que você tem? Amar o próximo como a ti mesmo significa se encher de amor próprio a ponto de transbordar pelo outro. Existem alguns tipos de amores onde as pessoas se anulam para viver em prol do outro. Nós, seres humanos, não somos capazes de amar alguém que não se ama. Nós precisamos sempre de um parâmetro. Você quer ser reconhecido? Você quer ser amado? Cuide de você. Um super beijo e até mais.